É, eu tô pensando em pegar Fosso Infernal de Zhanqiao. Só vai, cara, confia. Mas eu acho que eu não consigo com essa minha tropa aqui, mas é que ela tá sem exército nenhum, cara. Bom dia. Tem um senhor sem exército nenhum. Confia. Deixa eu ver o que eles teriam de guarnição. O foda é que eles têm muita ratai. Quer dizer, eles têm monge da praga. Na muralha você ganha, tem pouco infantaria melee lá. Por isso que eu tava pensando, ó. Monges da praga, ratalhada com escudo. O problema são os globardeiros, né? Vento pútrido. É. Mas realmente eu acho que eu aguento na muralha, hein? Bora atacar eles. Teve uma atualização no jogo que eu não sei o que mudou. Estamos juntos. Mudou como é que a cavalaria se comporta no campo de batalha e os reforços. Boa. Ó, tá dando vitória pírrica pra mim. Mas vamos travar a batalha. Os reforços agora eles têm timer para chegar na batalha, não é instantâneo. Como assim? Eles ficam Tipo, contando o você timer? começa e ó, vai chegar em 5 minutos o reforço, sei lá. 3870. 870? É. Tá doido, Zhangjiao. Imagina se eu recebesse Velho, pra jogar isso. eu vou passar isso pra você. Isto pra você, o que você ama de paixão. Um desse e um desse, seja feliz. Tô te passando bastante coisa, hein? Vai chutar um canto aí, senão vai vir muita torre, velho. Quer dividir as tropas, já que eles têm pouco? Você vai atacar lá da esquerda. Eu vou atacar direto aqui, vou mandar os caras ir direto pelo cantinho aqui para tentar pegar menos torre, né? O Oxótio tá assim, ele não tem montaria, né? Não. Mas ele não. Ah, não, ele escala sim. Eu vou mandar todos esses caras aqui escalar e já era. Podemos iniciar, cara amigo? E, nossa, já tomei ele aqui. Tá saindo raio da torre? É. Se machuca. Raio machuca um pouquinho, né, pô? Só que não tem nem onde jogar essa minha bagaça aqui. Tá flutuando mesmo. Pior que eu não tenho nem como pegar ela. Vou tentar subir os calanhos aqui na parte que tá vazia e até lá. Muito cagaço porque tem abominação ali perto. Então, velho. Eu vou deixar o Oxótio aqui tomando um pouco de porrada. Pra ficar matando os caras até a gente conseguir montar, porque eu não consigo atirar com os calangos. Não, eu saí do lugar. Nossa. Horrible. Horrível minha evasão aqui que tá. É muito bombardeio, cara. Vem daí, cara, vou te salvar. Meu chapéu, mano. Agora eu tenho que ficar sambando com os caras aqui, senão. É, aqui acho que tá o grosso aqui, né? É, boa parte tá tudo aí. A casa que eu tô com só até elas largar aqui, ó. Tiraria pra você.
catapulta tá acabando com os meus... meus calangos. Porra, mais uma ratanhada, cara. E aí, a gente larga aí as partilharias, mano. Tô aqui descendo a porra, mas os caras tá nem... Então... então, largo, faltou esse aqui. Larga, porra! Como é que você passou com os calangos já? É, subir eles na muralha e secou, hein? Vou fazer a mesma coisa com os meus, porque eles estão só apanhando. Tem mais artilharia pra você sofrer. Boa. Enquanto que tinha daqui, tá vendo os monstros. Boa noite, Ramon. Vai perder feio. Cara, pior que aqui a gente sabia que ia ser complicado de invadir. É uma das cidades principais dos Skaven, cara. Puta, tem um tonto meu aqui que tá putão ali. Não fique putão, cara. Volto para a luz. Mas também os guerreiros sobem na muralha, já era, né, cara? Esses guerreiros são muito fortes. Cara, não é... é que o Zang, ele tinha... ele tem monstro pra destruir a muralha, né, cara? Eu não tenho. Eu dei o único monstro que a gente tinha pra ele. Mas pode destruir infantaria também. Ah, mas demora pra caramba, né? O monstro ali também demora. Tás me chamando de noob? Jamais. Só tomei aqui. Eu tô muito afim de colocar tudo. Se eu estou afim, eu colocarei. Então tá. Vou colocar os bichos aqui tudo pra flechar o... esses monstros dele lá embaixo. Porque eu não vou descer pra pegar esses monstros aqui não, velho. Cadê o Axótico? Ó lá, já tá, já estão levando lá. Você tem aquele crocodilão grandão no exército? Tenho e tá com o Zang em algum lugar do mapa aqui. Acho que ele tá falando do Crocsegur. Esse aqui? Crocsegur não é esse aqui não. Solta a magia. Solta a magia, ô tonto. Cara, o Axote ficou parado. Cravou o bichinho. Tá, agora joga. Tá aqui embaixo, que é só tirar. Isso, vai. Uf. Boa. Não vou mentir não, Zan, vou ficar aqui nesse cantinho aqui, ó, atirando nesses bichão. Aqui não vale a pena, comprei a DLC das Irmãs do Crepúsculo, achei bem legais, elas são boas, cara. Capturando o meio aqui. Aqui eu tô... eles não estão vindo pra cima do meu... bichão. Estão só tomando aqui. Pronto, já era. Fugiu, fugiu. E eu sofri aqui, hein? Não vou mentir. Mas essa aí é bastante difícil, mano. Nossa, espoliar e ocupar. 5 mil. Obviamente que eu vou espoliar e ocupar. Pronto.
Província Garantida, Fossa Infernal, Facção Descobrida, Clã Mofoso, Regimentos Desbloqueados, Maré Umbrosa. E aqui agora eu tenho uma baita de uma cidade pra tentar reparar e tentar construir algumas coisas nela, né? Deixa eu ver, Ordem Pública mais 4, posso deixar. Bastiodon, Arca de Sotek, vou destruir isso daqui que eu não quero. Oxiotupô. Vamos colocar aqui, eu tava colocando essa precisão cirúrgica nele. E o nosso oráculo Calangopo também. Vamos colocar reservas mágicas pra ele. Aqui, acampamento de Varg é um acampamento que a gente vai pegar eventualmente, então deixa eu explorar essas ruínas. A gente pode colonizar direto. Vale a pena vasculhar a ruína, Zang? Acho que o Zang saiu, né? Eu não sei se vale muito a pena vasculhar as ruínas, porque, sei lá, às vezes vem uns prêmios. O que, que você acha, Zang? Vale a pena vasculhar? Eu não sou acerto com esse puzzle nunca, então pra mim não. Você nunca acerta esse puzzle? Não. Então eu vou vasculhar a ruína só pra acertar o puzzle. Vá. Vasculhe a ruína. Rúbrica dos Ancestrais. Em todo o mundo, os ancestrais deixaram enormes depósitos de poder para seus servidores mais confiáveis. Para evitar que tamanho poder caísse nas mãos erradas, eles colocaram proteções e bloqueios criptográficos sobre eles. Com o passar dos milênios, essas proteções enfraqueceram, mas os bloqueios arcanos permanecem. Para acessar o tesouro, resolva o enigma. A solidão é sempre desejada. Bom, a solidão é sempre desejada, então provavelmente eu tenho que escolher aqui alguma coisa que não tem aqui, ou que tem menos. A solidão é sempre desejada, deve ser em relação a cor e formato, né? Ó, isso daqui tem um. É o único que tem esses três riscos, né? Esse daqui tem dois, ele tem azul e tem roxo. Esse aqui tem um azul também. Não, tem dois. Tem um vermelho aqui em cima e um azul aqui. E esse daqui também tem dois, o azul e o vermelho. Bom, eu acho que se a solidão é sempre desejada, esse daqui é o único formato e a única cor, né, desse bagulhinho. Vamos lá. Enigma resolvido. Tesouro 1000, bandeira da velocidade. Bravo. Velocidade mais 15 para a unidade designada. Ele fica imune à fadiga e desbloqueia o atributo caminhante. E aí, Levi, beleza? Pronto. Consegui aqui. Tem uns que são mais difíceis, né? Uhum. Crescimento aqui na nossa super fossa infernal. Tem que parece comigo que eu estou acompanhando os meus amigos. Por que, Malizer? Vamos colocar a Gênese aqui. 3 mil ela vai pegada. O que que eu faço? Eu upo. Eu posso tentar upar nossas rendas, né? Eu acho que é isso que eu vou fazer. Gragoff aqui do lado. A gente pode colocar uma defesa a mais também. Ou upar estas cidades. Essas cidades aqui que estão mais difíceis de pegarem. Acho que é mais tranquilo. Talvez essa costeira eu devesse upar ela. Porque tem recurso ainda. Vamos dar uma upada aqui. Tem recurso pra gente upar pro nível 3. Aí nós temos como colocar aqui a Baía Antiga, que vai dar mais renda gerada e crescimento. E vamos poder colocar também, pelo menos, essas Atalaias Calangas. Acho que vai dar boa. Vamos colocar mais dinheiro aqui pra fazer, porque nós estamos pobres. E aqui nós estamos recrutando mais gente pra atacar o acampamento de Varg. Fechou, Repolho. E aí, Levi, como é que você tá, velho? Tranquilo? Ai, ai. Tá, eu perdi o total de quem da última vez. Mas ganhei tribo da Moira. Dia seguinte, o problema dos noitados é que sempre chegou o dia seguinte. Dessa vez a ressaca deixou um nó na garganta permanentemente. Deu o Helebron. Dano perfurante mais 20 e ataque corpo a corpo mais 5. Master of High, você está muito forte. Deve ficar mais ainda. Tá, aqui tá mostrando pra mim que você tá muito, muito, muito forte.
Eu coloquei o mouse em cima de você, sabe o que, sabe o que apareceu aqui pra mim? Forte. Caramba, esse cara está extremamente forte. Tá escrito aqui pra mim. Master of High Magic. Tomara que eu esteja mesmo. Eu vou precisar de uma viagem agora. Vai viajar pra onde? Vou ter que ir lá na garagem, né? Fazer uma visita pra Moira. Atribuir o carinho. Ela vai te dar um. Your will is done. Your command. Até aqui ela está. É, aqui pelo jeito não faz muita energia eólica, né, Invisible? Ventos fracos. Ah, foi boa, Zang. Foi boa, Zang. Vai falar. Infused by Hoeth's wisdom. Brincadeira, um bagulho desse. Confia nas piadas, hein, que é sucesso. Vou pegar leãozinhos. Você reduz a manutenção deles, Alastar? Em 25%. Ah, vou pegar mais leãozinho. Tarde não, vou pegar a lembra da Crasp. Cara, eu acho que esse meu nariz nunca vai ficar bom. Nunca no mundo. For honor. Handmaiden of Alaria. Mas a máscara não ajuda muito essa situação. Lady of Ulfhorn. Pô, cara, pior que a verdade. A steady hand and não aguento mais ficar passando. Tipo, eu não sei nem que antisséptico, eu passo antisséptico, passo pomada. Não aguento mais, né? Cara, já dizia um grandioso áudio de WhatsApp pra você ser imune a qualquer doença, velho. Fé e caldo de cana. Fé e caldo de cana, é, só isso você precisa, mano. Olha só, cara. Excedente populacional nos meus lugares. Bosque morto e deserto de Agol. Agora vai ser esse exército da viagem sangue de mim. Pra gente terminar de matar ele. Nossa. Santuário. Olha a Fjord Gelo Graco. Ah, mano, esses caras vão vir. Por que vocês estão vindo, cara? Para. Deixa em paz, ou. Com certeza eles vão atacar ali, cara, né? Quantos Gs no mesmo nome? Ah, eu nem tentei ler. Ó, o Império tá querendo falar comigo. Pacto de uma agressão com o Império. O Império tá em guerra com o Heikland. O Império está em guerra com o Heikland. Mas Heikland é o Império. Porra, Nordland. Desculpa. É, buguei. Nordland tá em guerra com o Heikland. Eu não vou aceitar o pacto de uma agressão com eles, porque provavelmente eles vão perder. E eu não quero me... Não quero causar intriga com o Heikland. É, a Cruz de Lothar tá me dando 3.600 dias. Não atacaram. O que tá me dando mais grana é Bosque de Água. Ele tá me dando... Não consegui ver. Função concluída. Tá. Isso daqui agora a gente vai colocar... Não. Posso colocar... Bestiário de camaleões aqui. Calameões. É, eu entendi que eles mudaram, Mega. Porque meio que você sabe que é o Império, né? Todas essas regiões aqui do Império é o Império. Não é só uma facção. Com certeza os caras vão me atacar aqui, véio. Faz mais sentido você separar por províncias de cada conde eleitor, né? Norland, Rakeland. Agora eu vou pegar esta planície, colonizar. E qual é a gente vai colocar mais calangos calameões. Pesquisa disponível, hein? Nós pegamos agora aqui mais 10% para unidades de calango, calango calameão e calameão perseguidor. Calameão. Calameão é melhor do que camaleão.
Custo de consumo menos 25 para construções produtores e recursos. Muito bom isso. Tempo de consumo menos 1 para construções produtores e recursos. Liderança, nível mais 2 para unidades de calango. Vou pegar isso daqui de sequência de exploração. Vocês estão jogando com mods? Muitos mods. Mods everywhere. Sei o que é isso. Mods estão em todos os lugares. Cara, eu pensei, se o jogo tem mods e você não coloca, você tá jogando errado. Porra, bem que eu podia. Eu já consigo teletransportar com ele? Não consigo, cara. O que eu tô fazendo aqui no Fjord de Alucraco? Nada? Eu não fiz a construção que eu devia. Pô, eu acho que esses caras, eles devem estar com muito, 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 muito fim. Fim? É aquele fim Death Quest. Amphibios. Eu tô lascado aqui, eu acho. Não consigo ver nada, só o cidadão. Bom, se a gente for perder ali, que provavelmente vão perder, deixa eu ver como é que tá a fossa. Corrupção menos 14. Nossa, é muita corrupção, velho. Você acabou de ocupar, né? Vai demorar pra estabilizar, vai ficar 90% maculado. O pior é que eu quero tirar ele daqui já, né? Eu quero ele ir com ele pra esquerda ali. Sua guarnição só libera no level 3? Nem tem guarnição aqui. E sim, só libera nível 3. Então faz crescimento pra acelerar o processo. Eu tô fazendo bexados dos camaleões pra ganhar mais dinheiro. Tu tira o tributo também. É, você pode colocar esse negócio de ganhar dinheiro depois. O importante agora é estabilizar a província. Concordo contigo. Vou colocar crescimento e vou tirar o tributo que aqui provavelmente não tá me dando nada. Tá me dando zero de renda. Acho que é, a ordem pro que você já tem aí. Uhum, eu fiz isso. Bom, eu posso fazer alguma coisa na Fortaleza dos Condenados. Não consigo fazer porque falta dinheiro. Então por que que fala que eu posso fazer, né? O Monólito de Catan também dá pra fazer alguma coisa. E aqui tem Obsidian, né? Mas aqui não tem... Como é que é? Ah, tá. É, aqui dá pra fazer porto. Guardar dinheiro, né? É o que tem pra hoje. Corrupção menos 15, cara. E pior que o que que me dá imaculado aqui? Santuário de Sotek. Santuário de Sangue de Sotek. Ordem pública imaculada mais 6. Mas é nível 4 o bagulho. Meu chapéu amado, nunca vai. Aqui nunca vai ficar bom. Eu vou fazer esse negócio aqui. Eu não consigo nem fazer o negócio que me dá ordem pública mais 4. Eu sou um péssimo num. Dum, isso mesmo, que você sabe que eu sou péssimo. Vou tentar passar aqui direto pra torre de crack e tentar atacar os caras. Aqui, a fossa infernal não adianta ficar segurando ela, eu acho. Quanto de renda que você tá aí? Mais 200 só. Esse exército. É que ao invés de colocar o exército desse cara aqui, que você tava fazendo aqui em cima, talvez seria melhor deixar na fossa pra você poder mexer o Oxiótio. Sei lá. Ou deixa ele por aí um tempo, sei lá. É porque ele vai ajudar invadindo o acampamento aqui, sabe? Porque eu tenho que dar um golpe certeiro nos caras, senão vai ficar complicado. Você pode atacar o pessoal de Leningrad aí, perto que tá perto, eles têm aliado. O que eu posso bater é nesses caras do Bjornling aqui. Eu tô falando lá onde tá o Oxiot mesmo. Atacar quem? Leningrad. Prag. E ele engraja ali pra baixo. Ostland.
Não, é aí mesmo, é o nome da facção, Erengrad, Prague. Aham. Uhum. Ele tem aliado com Kislev. Kislev tá pra baixo de Prague. É melhor não, então. É melhor pra cima ali, onde eu tô pegando já. Deixa eu ver de minha diplomacia. Tem uma galerinha que tá meio que gostando de mim agora. Vai que cola. Complicado, né, Zanjiao? Todo mundo me ama. Ó, Heiklin talvez faça acordo comercial. Recusou. The most gifted. Ostlan, talvez faça. Os caras que você falou pra atacar não fazem. Eu não sei o que fazer com o Oxótio. Eu acho que eu tenho que começar a mandar ele pra esquerda pra aproveitar que ele não tem missão, cara. É, vai lá pra torre de crack. Sim. Eu tenho que passar, pedir passagem pros caras aqui? De Prague? Ah não, já tenho pacto na agressão com eles, pelo jeito. Ah não, não tenho não. Vale a pena fazer, será? Ah, é bom, se você vai ficar aí, tem uns aliados perto aí, te ajudar. É, vai ser PNA com eles. É um começo. Aceitaram. E agora a gente pega aqui e conseguimos passar também de boa, né, nas terras deles. Sem encher muito saco. E é isto. Modpack de 180 GB. Matador de genérico. Ah, só tá com 10 só. Caminho muito longe ainda a trilhar até esse tamanho. Lario, vem pra cá. Na bordinha. Under her protection. Their end. E aí, maluco? Althwan prevails. Asurion protects. Aí que pega experiência. Lowly beings, entirely without value. Welcome. Filhos de Calaghan. Os filhos de Calaghan procuram imitar as tarefas do dragão de Calaghan. Voando sobre o campo de batalha em procura daqueles que precisam de ajuda. Ok? Lady of the Cadê? Phoenix Court. Será que você buffa também a. Ah, só não buffa eles. Acho que eu posso colocar pra você, Alario. Vou tirar esse servo aqui que já não precisa mais dele. Ah. Aí você vai vir pra cá colonizar a Sotora de Pena pra mim de novo. Fica um tempinho de castigo aí pra gente recuperar ele. Tira isso aqui, colocar crescimento. Aí, outro unida de novo. Alariel, vamos pra cá porque a gente vai pegar essa vinga de Vashnar. Próximo turno. Céus turvantes pra você. E aqui, posição. Na verdade, depois a gente mora crescimento. Você sabe que turno que tem a invasão do caos aqui? Depende da força das facções, né? Até onde eu sei. Eu queria achar mod pra escolher o turno, mas... Não, eu não tenho que funcione. Deixa eu pegar esse daqui... Guarda marinha... Deve ter nomado esse aqui é level 20, né? Então não pega esse nome desse aqui não, vai ser só 4 Leão da Crácia. A mãe das chamas dá pra pegar porque ela custa 800 e é 8 mil pra recrutar, na verdade 9 mil pra recrutar ela. E seria muito bom. Logo menos, quem sabe. Ponto de habilidade, Alerial. Mecanizador arcano, pra você ganhar mais magia. Você quase não tem.
Aqui, só level 5 aí os marcos. Deixa eu fazer essa bagaça aqui. Deixa eu ver o que fazer, vai. Esse pó estelar logo, senão eu não vou conseguir produzir meus itens. E pronto. Hora do ataque do Fjord de Gelo Draco. Pior que ali eu vou ter que lutar pra tentar quebrar esse exército, cara, de alguma forma da vida. Você não consegue ver o que, que tem nele lá? Deu pra ver já? Bem pouco. Porra, Nordland quer de novo acesso às tropas. Pode ser que seja interessante pra mim aceitar. Ele tá em guerra com Ugma Tribe e Reikland apenas. Não, não é interessante pra mim, não. Eu só tenho uma cidade, parece. Uhum. Se ele tivesse em guerra também com os caras aqui do Harbringers, até permitia, né, pra ele vir pra cá bater nos caras, se ele quisesse. Derrota acirrada. Se a derrota é acirrada... Nossa, eles têm muita acrópa, cara. Eu acho que vai dar F isso daqui, mas vamos tentar. O que você acha? Caraca, muito death quest, velho. Então? Difícil. Uhum. Vamos te dar os... Esses quatro caras aqui. E o voador. Você prefere que fique com o projétil ou você fica com a infantaria? Você quer ficar com o projétil? Eu tento caetar eles pra longe e você mata eles em menor número. Pode ser. Me passa o resto aí, então. Os de lança, foca em mandar nesses death quest aí, os looks normais nos Warband. Pronto. É, na verdade... Tropa magrinha. A minha tropa tá horrível. Bora. O problema são esses guerreiros sauros que quebram, né? Cara? Eles são muito lances. Bom, mas eles estão machucados. Uhum. O poder dos Largarto. Vou mandar os lanceiros pela esquerdinha. E o problema é que tem um bando de calango aqui, que também é fraco, né, velho? Vou colocar eles pra trás. Antes aqui o hype para o 3 tá como? Cara, você mais que ninguém sabe saber como tá meu hype. Essa pergunta não precisa nem de resposta mais nesse canal aqui. Aqui eu já ajudou. Você abriu muita formação pra eles. Eles têm vantagem de pegar suas unidades isoladas. Eu tentei fazer de alguma forma pra tentar usar os que não são bons, sabe? Esse daqui ataca aqui. Pode usar o teu bichinho voador ali. Ah não, ele já tá atacando. Que é Fzão geral, né? Bem provável que sim. Ok.
aqui na esquerdinha tá bom. Até aqui. O problema é que o Mio azedou ali. Tô só com calango. Seus guerreiros estão puto. Ah, até que não, viu, Matheus? Que até agora a gente não tem a facção dos caras do caos, que é uma cultura só, né? Embora seja cada um com Deus. E Katai, e Kislev. A gente tem três. Os ogros é mais Warhammer 2 que Warhammer 3. Porque ele é de pré-venda. Nossa, é muita tropa deles, velho. A região do Zogro é o Warhammer 3, mas a pré-venda do Warhammer 1, que é Guerreiros do Caos, é o Warhammer 1. A pré-venda do Warhammer 2 Norse, o Warhammer 1 também ficou. Então os Zogros eu acho que eu vim pro Warhammer 2. Vamos lançar. Sei lá. Tentando reagrupar o povo aqui porque eles já estão todos estourados. Ó, aqui na direita eu consegui matar umas tropas deles, mas não o suficiente pra fugir. Aqui já. Você conseguiu matar algum exército deles aí? Não, né? Bem pouco. Aqui acho que nem se eu jogasse certinho tinha dado, eu acho. Pegar um gargalo pra ajudar, talvez. Tá, não, do caso a gente não sabe ainda, né? Então especula todo mundo. Só podemos torcer, Matheus, que vai reduzir o valor do 3, acho difícil, mas... Pegaram a cidade pra eles. É, você tem um inimigo agora. Tem vários. Confederação, povoado espoliado, povoado perdido. Vamos pra cá. Deixa de tributar aqui. Tô perdendo dinheiro agora, hein? E vou comprar briga com mais um cara aqui. Master of High Magic. Deixa eu dar uma zoada como é que tá essa torre. Tem quase nada de defesa. Dúvida cruel, hein? Só vai, bicho. Bom, eu vou mandar esse Rodak Cordin aqui lá pro acampamento de Varg já pra preparar os dois ataques juntos. Deixa eu ver como é que estão os caras ali. Nossa, o pior é que lá demora 3 turnos pra chegar. Reforço infernal vai ter rebelião em 5. Uhum. E tem tropa dos caras aqui, hein? Ali o Hoggle tem que recuperar a vida. Posse infernal, menos 13, 15 de corrupção.
dúvida cruel, atacar ou não atacar? Pô, você tá precisando de dinheiro, né? O pior é que ali o cemitério de Bracaris... Os caras vão conseguir atacar agora de novo. Bom, eles estão... Eles apanharam bastante também, né? Acho que eu vou atacar pra tentar ganhar dinheiro. Declarar guerra, não, vou chamar você. E bora. Vitória incontestável. Eu acho que eu vou pilhar. O pior é que depois deixar isso daqui tudo, tudo aberto é complicado, né, cara? Mas depois de matar essa galera de Norris, não vai ter ninguém pra te atacar aí. Mas eu posso pilhar e devastar depois? Você pode pilhar e ocupar também. Pilhar e ocupar eu ganho 1.800 só. Não, você pilha, ele vai recuar e você ocupa depois. Tá. Pilhar. Acho que eu... Ah, não tinha. Não tenho distância. É, não dá alcance. É um problema. Sim, é um baita de um problema. Imortalidade. O que fazer? Este cara daqui talvez ele alcance. Eu já vou pegar essa gênese abençoada aqui. Kislev. Nesse exército de cima. Pelo menos pra aguentar uma porrada dos caras. Nossa, o próximo turno eu tô lascado, cara. Preciso guardar dinheiro. Fiz uma gênese abençoada ali pra gente não sofrer muito. Eu tenho que guardar dinheiro agora. Não vou fazer nenhuma melhoria de povoado. Talvez eu faça só aqui, que aqui dê dinheiro, ó. Aqui dá pra fazer o dinheiro 2. Renda gerada 270, mais 9% com a placa de artesão. E aqui, dá pra fazer alguma coisa que dê grana? Não. Ninguém mais gosta de mim pra fazer acordo. Esse exército aqui tá punk, tem plano, tá batendo ele agora, velho. Master of High Magic. Tô me desdobrando aqui, cara, por causa desse meu, minha renda. Nordland talvez faça. O cara não tem acordo comercial. Já tem acordo comercial com eles, na verdade. Pipipi, popopó. Passar o turno, né? O que me resta, Jiang Zhao. E torcer pra não ter cagado. Declarando guerra com Deus e o mundo. Não... E quero o quê também, né? Só vai bater em quem agora? Tentar. Scholar Supreme. Deixa eu ver. As armas de Velorne matam esses escolhidos tranquilo até chegar perto. Os gela frios, é que me preocupa pelos cavaleiros de gelo. Welcome. Quem tem cavaleiro que bate frente com eles. Só se eu trazer esse daqui. E espera mais um turno pra atacar. Eu tenho uns cavaleiros, eles machucados. É difícil. Se ele não recuar na guarnição, eu tenho um monte de arqueiro também pra usar que tá full life. I wield the wind. Boundless wisdom. Destiny lies there. Eu confio, hein? Cruel and deadly. Mas me preocupa a cavalaria que ele tem ali. Priestess of Isha. Servant of Light. Calma aí, Alério. Azul Prince. Aqui, essas 9 mil. Lothar, não dá pra fazer nada. Tirano aqui. Não é esse aqui que eu quero. Elira também é que eu quero. Safari. Constrói aqui a parada. Esse daqui. Vou produzir aí a pólvora estelar. Pólvora estelar, na verdade. Que é uma construção que tem para transformar os ventos de magia em pó. Vou conseguir usar minhas melhorias aqui. Top.
Light of Avalon. Você viu aquele... Os tiranos do Oceano Negro dão Imaculada mais 5? Onde? Caras que estão pra cima da... pra direita do Santuário de Kane. Black-hearted Dreadlord. Será que eles ajudam a região? Não, porque ele tá no mar. Mas o mar é da região teu ali do Santuário de Kane também. Será? É, pensando se eu ataco esse carinha aqui, parece que vai ser dolorido. Lady of the Phoenix Court, setting off. Talvez mais um turno, vai. Vou encher de piqueiros aqui. Os caras têm muita cavalaria? Laying in wait. Dreadlord. Eu não consigo ver nada dele. O exército dele tem 4 escolhidos de alabarda, que são grandes, 3 escolhidos normais. 2 cristais negros, 2 cavaleiros negros, 4 terríveis cavaleiros gélidos, 1 dragão negro e 3 lança-setas. Alariel, Everqueen. Exército de Horda. Melhor esse cara no jogo base. Se esse cara aqui no jogo base atacar uma cidade do sul e pegar pra ele, no mesmo turno tem uma guarnição de 16, todo de elite com o exército dele aí. Nem a pau. Absurdo. Aí você perde e ele é tipo um caçador de elfo nobre? Cara, não faço ideia quem é esse maluco, mano. Enfim, passo o turno aí. Acho que deu The Sync, hein? Não, acho que era o meu herói que tava andando no mapa. Pode ser. Agora é a hora da verdade aqui, hein? Quer dizer... Agora é assim. Ah. Boa. É que eu chamei, na verdade. Foda, o cara fica pedindo. Ih, rapaz, sério, Zanthor? Tosse alérgica, velho. Nordland matou a Rei. É, Reikland, na verdade, matou o Nordland. Eu tinha um comercial com eles, triste. Eu também tinha. E pior que esses caras não querem um acordo comercial comigo. Kislev. Vamos ver onde que vão me atacar, né? Porque Varg não fez nada da vida. Acampamento de Varg. Transgressor estrangeiro, Snarg ou Rasgador. Os orcs estão vindo, não aqueles do tipo sofisticado que ficam nas cidadelas capturados dos anões, mas sim os rapazes mais caipiras que vagam pelos ermos do sul. Uma horda nômade de orcs selvagens com vontade de lutar se aproxima e pode ameaçar suas tropas. É melhor ser mais ativo contra eles antes que Mork ou Gork os use para invadir seu reino. Tá. Taxa de posição crescida. Eu não posso gastar dinheiro com nada, velho. Boris, que leve. Não queria roubar a cidade de você aí. Cara, o Boris tá em guerra com eles também ali. Uhum. Ele tá vindo pegar a minha cidade aqui. Eu não vou deixar, não. Sai daqui, cara. Essa cidade é minha. Vamos ocupar isso aqui. Por isso que eu falei, né? Não dá pra deixar essas cidades passar porque os caras vão... Vamos fazer a festa, esses malucos. A máquina vem sedenta. Pior que vem. Gestor. Alcance o movimento campanha mais 8%, custo de recrutamento menos 10% pro exército do senhor. Cruzado. Alcance o movimento campanha mais 10%, desgaste menos 5% por baixas por qualquer tipo de desgaste. Caramba. E pior que eu não vou fazer nada aqui, velho. Eu preciso muito... Aqui eu vou precisar de... Não posso gastar dinheiro. Puta, vontade de gastar. É muito ruim. Não tem nem como tentar. É o dinheiro que tem pra gastar. Gasta aí, mano. Não, cara. Tô perdendo 1.000 e ela vai pegar nada. Caralho, cara. Tô perdendo 1.200, cara. Próximo turno eu pego o acampamento do... Era melhor você juntar esse exército. Seu jogo travou. O jogo travou e eu não consegui colocar ele. Não vou conseguir colocar meu exército lá em cima em. Putz, como é que é o nome do negócio? Emboscada.
Não é melhor você juntar a força desse exército aí de cima com o exército de baixo e fazer um exército decente? Eu vou atacar o acampamento Vargo. Eu já fiz ele aqui em cima justamente pra pegar essa cidade e mandar pra direita pra encontrar o Oxiote, entendeu? Uhum. Porque agora a cidade de baixo tem um cara aqui que tá passando. Os Nargd e Hargson. Eles estão em guerra com... Ah, eles estão passando porque eles estão em guerra com os Harbringers of Doom. Por isso que ele tá passando aqui, mas eu não vou deixar eles passarem. Quer dizer, não tem como não deixar, né? Mas eu já vou atrás porque eu quero pegar a cidade. Se caçar! Esse rasgador tá em guerra com eles. Uhum. É, por isso que ele tá descendo. Na verdade, eu acho que eu vou esperar eles se matarem. E... quando eles se matarem, a gente vai tentar dar um cutuco nos dois ao mesmo tempo, sabe? Entendeu? Foi isso que ela disse. Cutuco nos dois ao mesmo tempo. Tem que virar anarquista e abolir do dinheiro. Meu problema maior é que, tipo, eu tenho várias coisas, construções, e eu não consigo ganhar dinheiro de jeito nenhum, cara. Estou plano crescimento. Esta região aqui. Qual que é a região que me dá mais grana? Deserto. Uhum. Posso fazer isso daqui, ó. Mais 5 para toda a região. Posso colocar um porto 2 aqui também. Mas aí eu fico negativo. Em Alpes aqui também eu precisava colocar uma defesa nesse monólito de Catan lá em cima. I'm waiting. Não posso fazer nada. Necas de Pitibiribas. E a torre que eu acabei de catar também não adianta fazer nada nela. É, as unidades de lagartos são bem caras aí, Fred. Eu tô perdendo 981 agora. Vou tentar fazer a diplomacia com o cara aqui de novo pra saber se ele quer fazer uma negociação comigo aqui. Os negócios da China com o Heikland. Acordo comercial. Ele me daria... Nossa! Eles ganhariam 1426 com meu acordo e eles não aceitam. Impérios fazendo difícil. Eu ganharia 114 só. Vou tentar ofertar um pagamento pra ele de trezentinho. Três turnos vai pagar isso daqui. Rejeitaram de novo. É, mais do que três turnos já não dá. Então é isso. Kristin. Melhorar minha relação com o Império através da influência. Eu quero que eles me deem acordo. Você ganha quanto de grana com eles? Não sei, mas tô gastando influência pra melhorar a relação. Greetings from Sigma. Vou esperar agora, de 6 vai pra 142. Nossa. Tá, Lariel, lalala. Hora da verdade. Onward. Vai atacar o bichão? Eu tenho certeza, esse cara aqui, ele tá numa situação, tem uma cidade atrás dele. E atrás da cidade tem um oceano. Eu tenho certeza que esse cara vai dar a volta no mundo, correndo. Eu boto fé que sim. Tenho certeza. Cleanse this realm. Venha comigo, só tem esse exército só. Ah não, cara. Oh, ele não veio, quer dizer, não correu. Tá, você vai virar pra máquina. Você também vai virar pra máquina. E a gente vai controlar o exército principal. Não é muito exército, né, cara? Se bem que acho que o último era bom a gente controlar porque tem muita cavalaria e pegar a artilharia deles. Senão a cara vai ficar meio louco. Mas o outro, se se matar aí, não tem tanto problema não. Contanto que não mate o general. Pera aí.
Cara, você tá pegando defesa da cidade. A cidade pode pegar. Três caras. E tá a vitória pica. Meu chapéu amado, cara. Vai ser bonito isso aqui. É só late game, velho. É até injusto aparecer um negócio desse no jogo. Spearman! Vai tirar essa galera aqui, esse daqui. Me dê pessoas que podem morrer. Cara, todo mundo pode morrer, contanto que a vitória seja segurada. Aí, tá, mulher. Cara, deixa eu ver uma coisa aqui na tua mulher. Ah, não, ela ainda não escondeu os peitinhos, cara. Quero ver agora esse pouco dos reforços, aí se já tá funcionando. Acho que tem reforço a vir atrás deles lá. Então dá pra esperar eles virem até a gente. A comunidade legalzinha aqui pra você mostrar aqui, ó. Qual? Na esquerda aqui, ó. A carruagem voadora dos elfos. Ah, que massa, hein? Pô, ele tem uma bista, tipo um... um caça aéreo. Tipo isso. Ah, vocês ficam aqui, vocês ficam aqui. Obviamente que eu vou, eu sei lá o que eu vou fazer com esse negócio aqui. Deixa eu passar os gatinhos pra cá. Só eu ganhar pra gente, o que você vai fazer pra gente? Eu? É óbvio. Zang, você tá confiando muito em mim, Zang. Para, cara. Para imediatamente. Eu confio, cara. Se você confia e eu não confio, você vai confiar em mim, Zang? Você tá muito errado da tua cabeça. Acho que você precisa, sei lá, cair num médico. Pronto? É, pronto é uma palavra. Então vambora. Tentar pegar essa cavalaria deles pelas costinhas aqui. Quer que eu tente jogar os gatos lá na. Nas. Ih, não, não deu não, os reforços já chegaram já. Sintam o poder do exílio. Ah, mas eu vou pegar esse dragão, foda-se. Duvido. Tinha que colocar os Pegasus em... Tinha que ter colocado os Pegasus em... na formação. Ih, rapaz, os caras estão vindo pro meu lado aqui. Cara, meus piqueiros não aguentam essa cavalaria dos caras não, velho. Não vou mentir. Precisa aguentar, precisa segurar só. Foram tarados. Uns cachorros. Tentar te ajudar aqui a pegar eles de cantinho. Deram uma puta investida nos piqueiros, não tô nem aí, cara. Bando de tarado. King, as you say, orders received.
Ah, é, surto psicótico mesmo. Os caras tão puto aqui no meu lado. Setting forth. Serve the king. Opa. Under her protection. Tá. Bom, eu que comandei três par de bicho aqui, eu achei fácil. Falei que você ganha pra nós, pô. Claro que é. Só perseguir um pouco aí agora pra não ter que lutar de novo. A Eterna vai chegar nos mortos e dizer: minha terra tem palmeiras de canto sabiá. As aves gorjam, gorjiam, mas não gorjiam por lá. Nossa, essa aí foi longe da referência, né? Sim. Tá entregue a idade, se eu diria. Na minha idade, esses caras aí. Essas flechas, essas minhas são muito fortes, cara. Pegar esse cavaleiro aí, Pegasus. Acknowledged. Silver Helm. Assa, attack! Advance! Moving out! Lacoy! Order comes! Tem um vasto acervo de conhecimento inútil. É todos nós aí, Meg. Isha's chosen. Você pode sair vivo, vai. É o menor dos meus problemas aqui. Very nice. Só 4.400 contra 800, né, que a gente teve que jogar aqui. Quantos anos a Rainha Eterna tem? Putz, sei lá, velho. Elfo, chuta mais uns séculos aí que você acerta. No one trusts an elf. Pô, não tinha sabido. Agora eu vi aqui que a minha carruagem alada ela tem uma habilidade de cura. Interessante. Por que eu não consigo usar? Hum.